Esse jogo foi um jogo que me ensinou o que é um RPG. E se você quiser saber tudo o que eu quero falar a respeito dele, não esquece de deixar o seu like. Se inscreve aí no canal, pois Isso é absolutamente de graça pra gente continuar fazendo conteúdos como esse, pra gente abordar todas essas questões. The Legend of Zelda Ocarina of Time completou 25 anos em novembro de 2023. Só agora tô gravando vídeo a respeito disso, mas é para falar um pouco da minha experiência pessoal com esse jogo, que não é um jogo de RPG por incrível que pareça. Ele me ensinou muito sobre o que é um jogo de RPG, mas ele não é um jogo de RPG per se, né? Ele é um jogo, é um action Art RPG que a gente fala, né? A gente fala que é um jogo que você. Enfim, você se move pela, pelo cenário. Foi um dos primeiros jogos também de mundo aberto que eu joguei. É, você não tem plena liberdade de frequentar ali todos os espaços, mas você tem uma, uma transição ali bem interessante pelos campos de iRule. Essa não é a versão do Nintendo 64, tá? Essa é uma versão, na verdade, do Nintendo 3DS que na, saiu nos anos 2010. Uh, mas é muito interessante. O YouTube Music é um. Desculpa aí o sonzinho no, no fundo, tá, gente? É muito interessante como esse jogo Ele se desenvolve, gente. Ele traz o mito do herói do tempo, que sempre foi abordado aí também nos livros, é, da, do, os livros que tratam da lore da Nintendo. E a gente teve agora, é, com o Zelda Breath of the Wild, na verdade, um retorno às origens do herói do Link. Do herói Link, na verdade, que é o herói do tempo. Na verdade, não um retorno às origens, mas você se organizou ali, aquele cronograma todo. E sim, o Breath of the Wild, na verdade, na timeline, ele se situa mais ao começo, mas é bem interessante como o jogo ele se desenvolve. O Ocarina of Time ele é, ele é um jogo histórico, ele ficou muito tempo no Metacritic como o jogo mais avali bem avaliado de todos os tempos. E é muito interessante é, como ele se desenvolve mesmo, né? É um jogo aí simples, simples pra caramba, gente. Com um herói infantil, inclusive, você começa lá na... É, enfim, na floresta você começa ali justamente no, no começo justamente na, na Great Deku, na Kokiri Forest e você desenvolve na verdade roteiros que, que já apareciam ali é, no, no Zelda dos anos 80 né que é a questão é, do, do, do vilão Ganon, que tem uma versão muito interessante dele do ganondorf. você tem a ocarina do tempo justamente para você poder, é, músicas que você pode mudar as estações, você pode ativar determinadas coisas no meio do cenário. E você tem a Master Sword que permite que você viaje no tempo. Que é aquela coisa do link do Light, do, do mundo light, do mundo dark, que existiam em jogos anteriores da franquia Zelda. E ele traz aquela coisa do mito do guerreiro, né, gente? Do homem com escudo. Eu lembro que essa fase que eu, que eu jogava Zelda, Ocarina of Time no Nintendo 64. Era uma fase muito boa, assim, da minha infância. Porque eu... Eu justamente, eu tinha... Minha família tava vivendo um período muito bom, assim. A gente tava com um poder aquisitivo bem bacana. E eu lembro que eu ganhei ali... É, no meu aniversário... É, na verdade, não, era, não foi bem no aniversário. Foi no Natal. Eu tô tentando lembrar se foi um Natal ou se foi um aniversário. Eu acho que foi um Natal. Eu ganhei os dois consoles. Eu ganhei um Playstation. E ganhei um Nintendo 64. E e Zelda foi um jogo ali que me consumiu muito ali junto com Pokémon Stadium junto com é, vários games que estavam ali o Nintendo 64 tinha aquela coisa é, de serem ainda cartuchos né é, enquanto a Sony tinha enfim já já estava se alastrando a cultura da pirataria e você tinha muitos mais títulos, muito acesso a mais títulos eh, no PlayStation, enquanto no Nintendo 64 você tinha que focar mais. Então eu lembro que eu terminei o Ocarina of Time, o Ocarina of Time me chamou muita atenção. Me chamou mais a atenção por incrível que pareça mais do que o Majora's Mask, que virou depois clipe Pasta, virou lenda urbana entre os jogadores. Tem o Ben Drowned, que é bem famoso. Mas o Ocarina of Time, ele me ensinou o que é o mundo dos RPGs, o que é o mundo da grande aventura. Porque no final das contas, embora ele não seja um RPG estricto senso, ele é um jogo mais de você desviar dos inimigos, bater neles com seu escudo, com a sua espada. Seja você adulto, seja você criança, usar o seu arco e elemental, ficar preso no templo da água por conta de um bug do jogo. É... Ele é muito mais sobre bater e desviar de inimigos do que propriamente de você realmente... É, elevar status, que era uma coisa que a gente via na minha geração, eu sou de 89, a gente via muito mais em Final Fantasy VII, a gente via muito mais em Pokémon, a gente via muito mais em outros jogos. É... Mas o Zelda me ensinou, de fato, o que é um RPG. Me fez ter essa vontade de ter uma aventura, me fez essa vontade de me envolver com uma história. E é engraçado que também eles pegam uma coisa muito interessante que a gente vai ver também na, na franquia Metal Gear, uh... que é justamente também uh... o roteiro repetido, né? O meme, essa coisa de você acompanhar, porque todos os jogos de Zelda, embora eles se situem em partes diferentes da timeline. Tenham as suas peculiaridades, eles são jogos que basicamente contam a mesma história. Eu queria, antes de fechar o vídeo, só mostrar o original, porque esse é do Nintendo é, 3DS. É, eu peguei uma gameplay aqui para mostrar para vocês e para ilustrar, mas é legal também ver é, como era o, in, o original do Nintendo 64, com gráficos muito mais simples e a gente, ao mesmo tempo, se sentia. Ali numa, numa numa grande diversão, né, gente? Achei aqui a gameplay. Então eu vou colocar aqui para vocês verem também um pouquinho a respeito. Mas era, era, era muito bacana. Esses gráficos quadrados, essa coisa é, de poucos polígonos na tela, mas ao mesmo tempo era, era muito bacana ver o Ganondorf, era muito bacana ver. Teve propaganda na televisão do Zelda. O Zelda era, era tão influente quando, enfim, ainda era permitido propaganda para as crianças. Ele tinha propaganda na televisão: você era o herói do tempo, você é, é aquela coisa. E, e ao mesmo tempo ele era um jogo também muito visionário, porque você tinha o personagem. E agora, não interessa se vocês acharem que é spoiler, tá? Joguem o jogo se vocês não jogaram ainda. Mas tinha era, ele era muito à frente do tempo, tinha um personagem chamado Shake, que era a princesa Zelda disfarçada no futuro. Então você tinha um protagonismo feminino ali, embora não tinha uma personagem feminina realmente uh, para você acompanhar. Então é um jogo realmente muito à frente do seu tempo, um jogo realmente muito definidor de uma geração. É o jogo favorito de muitos amigos meus. Muitos amigos meus são absolutamente fascinados por Zelda até hoje. Jogam, rejogam. É, namorado do meu irmão joga até hoje, é fãzaça desse tipo de game e eu acho que ele traz sim fundamentos do role-playing game, embora estrito senso ele seja mais um jogo de ação e aventura do que um jogo para você levar status, um jogo para você é, customizar personagens. Ele não é exatamente um jogo para isso. É um jogo, uma história reta, um ponto A até o ponto B. Você controla o herói do tempo nesse jogo. Meus queridos, minhas queridas, muito obrigado pela presença de vocês. A gente vai fazer mais vídeos assim. Vídeos aí também de cauda longa, pra vocês, conteúdos para vocês consumirem. Esse é o jogo que me apresentou o RPG. Vou falar de outros clássicos aqui. E eu agradeço a presença de todos vocês, gente. Vida longa e próspera, gente. Fiquem bem e se cuidem. Até mais. Tchau, tchau.